Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, Encontro de Irmãos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Bom dia a todos. Bom dia a você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, nossos meios de comunicação. Que chegue até você o nosso abraço, desejando já para você uma boa semana. Nossas intenções para você que nos acompanha pela TV, pela internet, você que faz parte da família dos devotos, você que veio hoje aqui na capela São José com a sua família, com a sua romaria. Nossas intenções, aniversário natalício, Dom Luiz Carlos Dias, bispo de São Carlos, São Paulo. Aniversário de Dom Carlos Alberto Breis Pereira, arcebispo de Maceió. Aniversário dos redentoristas, irmão Pedro Magalhães Gomes, irmão Antônio Monteiro de Melo, irmão Fábio Silva Campos. Todas as vezes que você vier ao santuário, ou você que deseja colocar as suas intenções nas missas, pode ligar no 0300-210-1210. E quando você vier ao santuário, ao redor da nossa igreja, nós temos os balcões. E nós colocamos aqui, na Taça das Intenções. Fica aqui toda semana, todas as nossas missas celebradas, nossos momentos de terço, de novena. A gente sempre coloca essas intenções de você que colocou aqui no santuário para que rezássemos por você. Hoje a igreja celebra São Cornélio e São Cipriano. São Cornélio foi papa, pastor de alma desprendida e misericordiosa. Trabalhou muito para reconquistar e reconciliar os cristãos que tinham cedido às perseguições, não seguindo o caminho do testemunho. São Cipriano foi bispo, era advogado e professor, convertido aos 40 anos de idade. Foi fiel ao Evangelho e muito trabalhou para a unidade da igreja. Foi destemido servidor de Cristo no episcopado e no martírio. Eles nos ensinam a doar a vida e não procurar benefício próprio. Fiquemos de pé para darmos início à nossa missa
cantando. Renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Alegrem-se nos céus os santos, que na terra seguirão a Cristo. Renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pecado atrapalha a nossa vida, a nossa caminhada, porque o outro falou, fez, e a gente se amargou, se entristeceu, se enraiveceu contra o irmão e irmã. Isso não ajuda nada na nossa caminhada de vida. Sermos misericordiosos, dar o perdão para a pessoa. Dar o perdão não quer dizer que a gente concorda com o erro dela. Dar o perdão é ajudá-la a mudar de vida. Então agora, neste momento, nós vamos pedir perdão a Deus pelos nossos erros, nossas falhas, para que a gente possa celebrar bem essa Eucaristia. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Levantando as nossas mãos, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, colocando as suas mãos no coração, de onde emana nossos sentimentos.
Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, em São Cornélio e São Cipriano, destes ao povo, vosso povo, pastores dedicados e mártires invencíveis. Concedei que, por sua intercessão, fortalecidos na fé, na perseverança, trabalhemos incansavelmente pela unidade da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, liturgia da palavra, fiquemos atentos que Deus hoje quer nos falar. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, no que tenho a dizer-vos, eu não vos louvo, pois vossas reuniões não têm sido para o vosso bem, mas para o mal. Com efeito, e em primeiro lugar, ouço dizer que quando vos reunis em assembleia, têm surgido divisões entre vós. E, em parte, acredito. Na verdade, convém que haja até cisões entre vós, para que também se tornem bem conhecidos aqueles dentre vós que resistem à prova. De fato, não é para comer a ceia do Senhor que vos reunis em comum, pois cada um se apressa a comer a sua própria ceia, e enquanto um passa fome, o outro se embriaga. Não tendes casas onde comer e beber? Ou desprezais a Igreja de Deus e quereis envergonhar aqueles que nada têm? Que vos direi? Hei de elogiar-vos? Neste ponto, não posso elogiar-vos. O que eu recebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite em que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças, partiu-o e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei-o em memória de mim. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele beberdes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, estareis proclamando a morte do Senhor até que ele venha. Portanto, meus irmãos, quando vos reunirdes para a ceia, esperai uns pelos outros. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Irmãos, anunciai a morte do Senhor até que ele venha. Irmãos, anunciai a morte do Senhor até que ele venha. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse: eis que venho. Irmãos, anunciai a morte do Senhor até que ele venha. Sobre mim está escrito no livro:
Com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Boas novas de vossa justiça anunciei numa grande assembleia. Vós sabeis, não fechei os meus lábios. Irmãos, anunciai a morte do Senhor até que Ele venha. Mas se alegre em vós se rejubile todo ser que vos busca, Senhor. Digam sempre, é grande o Senhor, os que buscam em vós seu auxílio. Irmãos, anunciai a morte do Senhor até que Ele venha. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Deus, o mundo tanto amou, que lhe deu seu próprio Filho, para que todo que nele crer encontre a vida eterna. Aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando acabou de falar ao povo que o escutava, Jesus entrou em Cafarnaum. Havia lá um oficial romano que tinha um empregado a quem estimava muito e que estava doente à beira da morte. O oficial ouviu falar de Jesus e enviou alguns anciãos dos judeus para pedirem que Jesus viesse salvar seu empregado. Chegando onde Jesus estava, pediram-lhe com insistência: o oficial merece que lhes faça este favor, porque ele é estimado do nosso povo. Ele até nos construiu uma sinagoga. Então Jesus pôs-se a caminho com eles. Porém, quando já estava perto da casa, o oficial mandou alguns amigos dizerem a Jesus: Senhor, não te incomodes, pois não sou digno de que entreis em minha casa. Nem mesmo me achei digno de ir pessoalmente ao teu encontro. Mas ordena com a tua palavra e que o meu empregado ficará curado. Eu também estou debaixo de autoridade, mas tenho soldados que obedecem às minhas ordens. Se eu ordeno a um vai, ele vai; a outro vem, ele vem; ao meu empregado faz isso, e ele o faz. Ouvindo isso, Jesus ficou admirado. Virou-se para a multidão que o seguia e disse: eu vos declaro que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé. Os mensageiros voltaram para a casa do oficial e encontraram o empregado em perfeita saúde.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados, por gentileza. Meu irmão, minha irmã, você que veio no dia de hoje louvar, agradecer a Deus. Quem está aí do seu lado, diga assim para ele e para ela: que bom que você veio. Uma salva de palmas para nós que vamos rezar. Meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, você que veio hoje aqui na Capela São José. Nós não podemos nos conformar com as coisas do mundo. Olha a primeira leitura, ela nos chama atenção. Como que eu posso banquetear primeiro se meu irmão não tem o que comer? Como que eu posso viver feliz se eu tenho irmãos que estão infelizes porque a sua vida é de dor, de sofrimentos? Isso é o olhar de misericórdia para o irmão e irmã que passa dificuldade. A gente tem que se achar rico nessa hora, né? Porque a gente tem cama, a gente tem comida, a gente pode andar, a gente pode falar, expressar. Tem irmãos que não tem onde morar, o que comer, onde sentar, imagina, onde deitar, né? Então é isso que nós temos que ver como cristãos. Nós não podemos achar que isso é normal. E a gente não pode delegar. Ah, mas isso aí é obrigação de fulanos e ciclanos e autoridades X e Y que devem fazer. E a gente lava as mãos. Imagina se Jesus fosse esperar a atitude das autoridades do seu tempo. Deixaria de mostrar o rosto do Pai. Hoje nós encontramos no Evangelho uma expressão que a gente usa em todas as missas: Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Que morada? Coração. Mas se direis uma palavra, se falar uma palavra, eu serei salvo. Ali, ele estava indo para a morada daquele oficial romano. Quem era oficial romano? Pagão. Não seguia Jesus Cristo e nem queria viver nada que Jesus estava ensinando. Mas ouviu falar de um tal homem chamado Jesus que estava chegando em Cafarnaum. Então mandou oficiais, seus empregados: vai lá, ó, diga para ele, venha, eu confio que ele vai conseguir salvar, restaurar a saúde do meu empregado. Diga para ele. Foram e fizeram. Jesus estava a caminho. Só que quando estava chegando quase perto de casa, epa, ó, pode, Senhor, eu não tive nem coragem de ir lá atrás do Senhor. Então, ó, aqui está bom, né? Eu não sou digno de receber na minha casa. De tão envergonhado. Por quê? Ele não foi nem capaz de ir lá suplicar para Jesus ir lá. Mandou alguém. Por que que Jesus concedeu a ele a recuperação do seu empregado? Porque ele era bonzinho? Não. Porque ele era oficial romano? Não. Porque ele tinha autoridade? Muito menos. Então, por que que Jesus concedeu a esse homem? Porque ele tinha muita fé? Também. Concedeu pela fé dele. Mas uma coisa essencial: aquele homem, por ser quem ele era,
de autoridade, de poder que ele apresenta ali. Eu posso dizer para o meu empregado, vai, ele vai, vem, ele vem. Eu quero que faça isso, meu empregado vai fazer. Eu estou querendo dizer para o outro, e é isso que Jesus encontrou naquele oficial, uma palavra que nos dias de hoje está muito desgastada. Amor. Amor não tem limites. Amor não tem cerca. Jesus nos amou tanto e nos ama tanto, se nós somos ou não somos bons, se nós somos pecadores, se nós... Ele nos ama e Ele nos quer com Ele, aí sim, acreditando, confiando, seguindo a Deus pela fé. Então aquele oficial conseguiu o que ele estava querendo de Jesus, porque ele amava. Ele era, com todo o seu poder, ele poderia fazer o que ele queria, mas dentro dele, ele amava. Não é porque ele conseguiu construir uma sinagoga em Cafarnaum, também não. Dentro dele emanava amor pelo outro, independente de quem era o outro. Jesus viu isso neste oficial. Este amor é o amor do Pai. Este amor é aquele que transforma. Então nós podemos transformar a nossa vida. E aí volta na primeira leitura. Quem ama não deixa o irmão passar necessidade. Quem ama respeita o outro. Quem ama entende o outro. Quem ama quer o bem de todos, independente do que ele fez ou vai fazer. Quem ama é de Deus. Deus nos ama. O Papa, né, Bento XVI até escreveu uma encíclica, né? Deus é amor. Então Deus nos ama, também devemos amar os irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fiquemos de pé. Vamos colocar nas mãos de Deus nossas preces, orações, pedidos. Ó Deus de bondade, volvei seu olhar para nós, vosso povo, e aceitai nossos rogos. Confiantes vos pedimos, responderemos. Deus eterno, acolhei nossa prece. Deus eterno, acolhei nossa prece. Fazei-nos permanecer firmes em vossa palavra, que nos ilumina e nos em nosso peregrinar na terra, rezemos. Deus eterno, acolhei nossa prece. Dai-nos vossa força divina para suportar e superar as adversidades e contrariedades e permanecer firmes na fé, rezemos. Deus eterno, acolhei nossa prece. Concedei vossa força misericordiosa aos cristãos que são perseguidos e oprimidos por causa de seu amor e testemunho de Cristo, rezemos. Deus eterno, acolhei nossa prece. Inspirai vossos filhos romeiros e peregrinos na verdade do Evangelho e na força da união da comunidade, rezemos. Deus eterno, acolhei nossa prece. Agora, no silêncio, coloque aí suas preces, orações, pedidos. Ó Deus, que o testemunho de vossos santos e santas, como São Cornélio e São Cipriano, nos fortaleça na vida cristã e na vivência dos valores do vosso reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, liturgia eucarística,
coloquemos no altar o nosso agradecimento a Deus de amar e servir os irmãos e irmãs. Você que está nos acompanhando pela TV, pela internet, pode fazer parte deste ofertório ligando agora, 0302-10-1210. Ou direciona o seu celular para esse QR Code que está aí na sua tela. Ele vai lhe conduzir onde você deve fazer a sua oferta. Você que está aqui na Capela São José, pelos corredores nós temos os cofres. Faça aí a sua oferta, a sua generosidade. Na alegria de ofertar, cantemos. 34 do folheto. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. O amor é compassivo, o amor é serviçal, o amor não tem inveja, o amor não busca o mal. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. O amor nunca se irrita, não é nunca descortês. O amor não é egoísta, o amor nunca é dobrez. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu nada sou, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, meu e seu, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Acolhei, Senhor, os dons do vosso povo apresentados na paixão dos vossos santos mártires, as oferendas que deram a São Cornélio e São Cipriano, admirável fortaleza na perseguição. Deem também a nós constância nas adversidades. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por todos nós, mandando que se faça a mesma coisa que se fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui nós estamos reunidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando a nossa voz, a voz dos anjos, de todos os santos, São Cornélio, São Cipriano, para rezar. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Ó Pai, vós que sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo.
mandai vosso Espírito Santo. Na noite que ia ser entregue, sendo com os seus apóstolos, Jesus tomou o pão em suas mãos, olhou para o céu e vos deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que comemos deste pão, toda vez que bebemos deste vinho, recordamos a paixão de Jesus Cristo e ficamos esperando sua vinda. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebemos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei a vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao vosso servo Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e ao Orlando, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Esperamos entrar na vida eterna com Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos que nesta vida souberam amar Cristo como São Cornélio, São Cipriano, que amara Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Abri as portas da misericórdia aos que chamastes para outra vida. Acolhei-os junto a vós, bem felizes, no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que estamos reunidos, somos povo santo e pecador, dai-nos a graça de participar do vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amor e confiança, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele acredita, confia, crê, espera. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o momento da comunhão, aproxime-se do ministro, faça sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV, faça agora sua comunhão espiritual. Cantemos. Número 39 do folheto. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa, porque és tão santo, eu pecador, que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa. Meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Suavemente ela. A vós, meus irmãos, eu vos digo, não tenhais medo dos que vos perseguem. Oremos. Senhor, nós vos pedimos humildemente que, pela participação nestes mistérios, a exemplo dos santos mártires Cornélio e Cipriano, confirmados pela força do vosso Espírito,
possamos dar testemunho da verdade do Evangelho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para São José, que ele é o pai das famílias, nos proteja e nos guarde. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida, alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar o menino Jesus, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Olhando para Nossa Senhora, cantemos. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção
Eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me como filho e consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, São José, São Cornélio e São Cipriano, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Não desligue a sua televisão, vem aí a bênção da manhã. Uma salva de palma para nós que viemos rezar. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva o povo de Deus! Viva Cristo! Bom dia a todos, nosso canto final. Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, acolhei-nos.